Opa, molecada, e aí, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo e mais uma vez aqui do nosso modo carreira. A gente atingiu a meta e eu solto de novo pra vocês. Caso a gente chegue a 3 minutos aqui, amanhã tem mais um. Então já clique na mãozinha, já deixa o seu like. Clicou? Se clicou, tá beleza, tá tranquilo. Vamos pra mais um episódio, porque hoje, galera, olha isso daqui. Tamo ali na cola do Bayern de Munique. Se a gente ganhar e eles perderem, a gente fica somente 3 pontos aí do líder. Então temos que tentar vencer, galera. Só lembrando vocês que esse vídeo é um oferecimento aí de UFIFA. Quer comprar coins pro seu time Steam? Mas tem medo de não receber, de não ser seguro? Vai por mim, essa loja que tá aqui embaixo é 100% seguro. Com cartão nacional, por boleto você pode pagar. E tá bem barato, muito indica. Ainda você tem desconto usando o código MU. Clica lá e confere, galera. Vai por mim, 100% confiável. De qualquer modo, vamos para a próxima partida aqui contra o Hoffenheim. Estamos fora de casa e vamos tentar vencer. Eu finalmente criei vergonha na cara e criei a formação 2.5, galera. Daquele jeito que a gente está jogando e está funcionando certinho. Com Chamberlain, Shirley, Fellaini, Hazard, Munir, Alcácer e o resto da garotada. O problema mesmo está que no Ake que está lesionado e a gente vai ter que jogar aqui mesmo com o Schuss. De qualquer modo, vamos lá para a próxima partida então. Galera, o Hoffenheim é o 13º colocado com 20 pontos. A gente tá ali a 17 pontos na frente deles. Então vamos lá para a próxima partida. Tá aí Thorgan Hazard já se aquecendo junto com o resto do time, que vem jogando muito bem, né? O vice-líder não é para qualquer um, galera. Juizão já coloca a bola ali no centro de campo e vai rolar mais uma vez pela Bundesliga. Avante, Hannover. Vamos para cima deles. Vamos tentar colar no Bayern de Munique. Vamos lá. Tá bem na cobrança do escanteio, tentando achar o Zuma. A bola para ele, não chega. Mas sobra ali para o Chamberlain, que bate, o goleiro agarra. Olha lá, o chute para fora. Passou muito perto ali do gol. Sorte, sorte que ela não entra. Olha lá no replay. Passou por todo mundo. Olha esse perigo, galera. Ninguém foi nele. A bola sobrou e quase, quase ele mete para dentro. Olha que bola. Tentando achar ali o Paco. Tá na cara do gol, Paco bateu. O goleiro consegue metê-la para escanteio. Inacreditável a chance que a gente perde agora, galera. Bati colocadinho. Fiz conforme era para fazer. Lá vem Shirley tentando achar o Zuma. Olha a bola, vem viajando. O goleiro agarra lá em cima. Fim de papo na primeira etapa. Por enquanto tá 0 a 0, galera. Estamos até tentando, mas não conseguimos marcar. Olha que bola. Tentando achar agora o Munir. Será que ele domina? Dominou o Munir, pode bater. Salva novamente o goleiro. Olha lá, galera. O zagueirão furou. O Munir domina. Ajeita ela para bater na saída do goleiro. Mas agora que tá o momento. Fechou o ângulo e salvou com o peito. Olha a bola. O toque é no meio. Olha o chutaço, Ziller. Dessa vez é o nosso goleiro que salve novamente. Olha esse mito. Ziller salvando o Hannover, galera, duas vezes no mesmo lance. Olha o Schürrle, foi pra dentro de dois, conseguiu passar lindamente. O toque é bonito, a deixadinha, opa, juizão. Aí é falta perigosíssima. Lá vem Schürrle na cobrança, bateu. A defesa salva, pulou na hora certa. Mas vem ali Schürrle tentando fazer alguma coisa. Foi pra dentro, olha, escapou do carrinho. O toque é bonito, tá dentro da grande área. Já devolveu pra Munir, vem puxando o Munir. Bateu no zagueiro. Não dá pra marcar. Fim de papo, a gente termina empatado em 0 a 0. Caramba, tivemos a chance ali, não conseguimos marcar duas vezes. Olha isso, galera, 7 chutes contra 7 chutes, 5 nossos certos contra somente 2 deles. Então é isso aí, galera, agora vamos para a parte aqui de transferências. Lembra que a gente tinha perguntado sobre o Mascherano e o Barcelona falou que ele tá valendo 18.500. Já sobre o Diego aqui do Shakhtar Donetsk, tá valendo 23. O Matthias Ginter aqui do Borussia Dortmund, 21 milhões. E olha lá, galera, aquela era a nossa chance de ter vencido e colarmos aqui no Bayern de Munique, que acabou perdendo sua segunda partida no campeonato. 43 pontos, eles continuam, a gente vai para 38 e o Schalke 04 cola na gente com 36. E todos aqueles zagueiros que a gente perguntou no episódio passado estão aqui como recusados, galera. Olha aqui, do Galatasaray, do Fenerbahçe. Também temos aqui do Daniel Alves, que a gente perguntou lá por fim de contrato. Ele só aceita 180 mil. E eu tô tentando comprar aqui o Remy Cabela, galera. Não podemos aceitá-lo. O jogador é muito valioso para nós. Vou mandar então aqui 30 milhões mais o Hazard. Mudou antes de 30 milhões. Então, galera,
Eu tava conversando com a galera lá no Facebook e Twitter e eles falaram: Mu, já que você vai ficar pouco tempo aí no Hanover, usa a incorporação financeira e vamos trazer o Cabela de volta, pra gente fechar com chave de ouro essa temporada. E eu concordei, galera. Eu não vou pegar nenhum outro jogador, eu quero só pegar o Cabela com esse dinheiro, porque nosso elenco já tá fechado, né? Só falta ele mesmo. Já sobre o Dória, não querem aceitar, e também aqui sobre o Rakan, o jogador é muito valioso pra eles. Pois é, galera, não tá dando pra gente pegar ninguém emprestado. Para zagueiros, eu vi muita gente falando pra gente tentar pegar o Marquinhos aqui emprestado. Galera, será que vai dar certo? Vamos dar uma olhada. Vamos então dar mais uma avançada aqui na data e esperar ver o que vem chegando pra gente. Vamos lá. Já que para seleções a gente recebeu uma proposta para comandarmos a Suíça e também Portugal. Por enquanto eu vou mandar esperar, galera, vamos ver se vai chegando alguma coisa. Muita gente fala: Mu, sai de Portugal que você vai conseguir achar uma seleção melhor. Eu duvido disso, né? Mas de qualquer modo, vou ficar aqui sem nenhuma seleção por enquanto. Olha o Frankfurt, querendo comprar aqui o Ziller por 14 milhões, vou dar uma contraproposta de 24. Vamos ver o que eles falam. Não, 25 é melhor. Beleza, agora sim. Já sobre o Cabela, não aceitaram. Ok. Vamos mandar aqui então 35 milhões, 35 e 300. Mais o Thorgan Hazard. Para empréstimo, não conseguimos pegar aqui o nosso garoto Marquinhos, então tá beleza, galera. Tá difícil a gente pegar emprestado, os times não estão liberando. Então é isso daí, vamos para a próxima partida aqui contra o Paderborn, que é o último colocado com somente 8 pontos. Se a gente não vencer, galera, eu desisto, não merecemos ser aí o líder da competição, né? Então, vamos para cima deles, galera, vamos para cima do Paderborn, vamos vencer. Vamos então para a próxima partida, o nosso elenco tá desse jeito aqui. Para cima deles, Hannover. E aí está, galera, olha lá, nosso mosaico está de volta. É isso mesmo que eu tô vendo? Finalmente, eles resolveram apoiar o nosso time e fazer aquele mosaico semi... Será que é o semi? Não, é o completo! Olha aí, galera, que beleza, que coisa linda. Agora o nosso time vai pra frente. Agora sim vamos conseguir buscar ali a primeira colocação. A torcida tá apoiando. O árbitro já coloca a bola aí no centro de campo. Vai rolar mais uma vez. Avante. Olha lá o cruzamento, a bola vem pra dentro da grande área, ganhou, o Ziller vai salvar, pra fora no rebote. Olha isso, galera, que espaço que deram ali, e quase, quase o lanterninha do campeonato marca em cima do Hannover. Olha o Paderborn, o chute de novo, Ziller mete ela pra escanteio. Olha o cruzamento, a bola vai pra fora, terceiro lance seguido, galera. Tamo levando uma pressão do Paderborn, vem puxando agora o garoto Munir. Tentou o toque, é deixadinha. Toque de calcanhar, juizão! Penalidade marcada! Quase, quase rasgaram a camisa ali do Alcácer, galera. Olha lá no replay. Munir deixou o toque, agora foram puxando, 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 puxando. E ele caiu. Lá vem o Alcácer, ele sofreu, ele vai bater. Correu, bateu! Gol do Hannover! Paco Alcácer é o nome dele, fazendo 1-0, seu sexto gol aqui na Bundesliga. É de pênalti, mas não importa, galera. Saímos na frente, 1-0, estamos vencendo, é só continuar assim. E torcer para que o Bayern de Munique perca. Paco Alcácer se tornando o nosso artilheiro da competição. Tá aí a cara dele, ó. Cara de mal, encarou a torcida. Vem tentando achar algum espaço, tá sozinho, olha a cabeçada. Por cima! Cadê o nosso lateral? Não sei. Que sorte a nossa, galera. Que sorte a nossa. Fim de papo na primeira etapa. Por enquanto estamos vencendo. Só que não estamos jogando bem, galera. Se fosse justo, era pro Paderborn estar ganhando da gente. Já vem passando, tentando o bolão ali pro garoto Munir. Será que ele chega? Olha o goleirão. Saiu e meteu a bicuda no Munir. Vem puxando. Tentou ir pra dentro do primeiro. Que bela bola ali pra Paco. Bateu Paco. O goleiro salva lá no cantinho, galera. Que defesa sensacional. Lá vem. Olha o Paderborn. Sai Ziller. Saiu mal demais. A bola sobra. E o juizão deu impedimento. Vou tentar o cruzamento. A bola vem ali. Olha lá pra dentro da grande área. Ganhou. Ziller. Tira a Fellaini. Olha o perigo. 90 minutos. Agora é só segura essa bola no ataque. Que o resultado é nosso. Segurou. Foi pra dentro. Olha o Chamberlain avançando. Conseguiu passar de mais um, Chamberlain bateu na trave, e é fim de papo. A gente vence 1-0 naquele sufoco, naquela pressão, contra o último colocado, galera.
É sempre assim até na vida real, né? O importante é que a gente consegue mais 3 pontinhos na tabela e vamos ver se o Bayern de Munique perdeu. Espero que sim. Olha lá, os caras jogaram até mais que a gente, 6 finalizações contra 4 só nossa. Bayern ainda não jogou, 19 partidas só, e será que eles vão perder? Vamos avançar a data aqui e esperar ver o que acontece. Já sobre o Ivanovic, 15 milhões é que o Chelsea quer aqui, eu tô precisando de um lateral direito melhor, galera. E o Ivanovic já tem 82 de over, só que tem 33 anos. Vou mandar aqui pra o Vieto então, cara, ele evolui demais, então é uma ótima contratação, vou mandar aqui 14 milhões, vamos ver o que o Villarreal fala pra gente. E sobre o Cabela, eles não aceitaram. Quanto que a gente tinha mandado? 30 e poucos milhões, não foi isso? 35, galera. Vou mandar, então, 38 e 500 mais o Thorgan. Olha só, sobre o Ziller, galera. Querem pagar 20 milhões, eu não vou aceitar. Vou dar uma contraproposta aqui de 23 e 900... Não, 24 milhões. Ok, vamos ver o que eles falam. Já sobre o Jovinco, aceitaram 6 milhões e eu talvez pegue ele, galera. Só ainda não é certeza porque eu quero pegar... Primeiramente o Cabela e depois a gente vê o resto dos jogadores. O problema tá aqui, o Bayern de Munique acabou por ganhar e fecha ali 5 pontos na nossa frente. 46, a gente vem com 41 e o Schalke 04 com 39. Tá muito apertado esses 3 primeiros colocados, hein? Caramba, não querem, galera, não querem aceitar. Então eu vou chegar aqui a 41 milhões e 500, só mais 2 milhões e aí é o máximo que eu consigo. Já sobre o Ziller, eles querem pagar 20 milhões, vamos ver se eu vou pegar aqui o Scufé. Quanto ele tá valendo, né? Senão não adianta eu trocar aí por nada. Já sobre o Eriksen, definiram aqui 38 milhões, olha só. Vamos fazer o seguinte, eu te mando aqui 22 milhões, mas o nosso garoto aqui, Thorgan Hazard, galera. Vamos ver o que eles falam. Já para o Ivanovic, eles querem 11 milhões e 100, eles liberam. Vamos mandar uma contraproposta de 7.800 mais o Arbeloa, vamos ver. Qual a resposta do Chelsea? Sobre o Maximilian Meyer, querem 35 milhões, então vamos tentar chegar um pouquinho menos que isso. 20 milhões é o que eu mando, mais o nosso garoto, de novo, Hazard. E o Villarreal realmente não quer vender aqui o Vieto. Eu mandei 14 milhões, eles não aceitaram. Vou mandar então agora 17.200, vamos ver o que eles falam pra gente. O Wolfsburg mandou a mesma coisa sobre o De Bruyne, galera. Que ele é muito importante pra eles, não querem vender. Então vou fazer o seguinte, vou dar 10 milhões mais o Thorgan. Vamos ver o que eles pensam sobre isso. E aceitaram 41 milhões pelo Cabela. O mito está de volta. Só falta a gente acertar o salário, né? Porque tá complicado aqui. Olha só, um bônus, vou até dar um bônus pra ele, fundamental no time. Vamos lá, Cabela. Over 84, 27 anos. Pode vir, cara. Já o Eriksen aqui não aceitou, vamos tentar mandar um pouco mais nosso, tô até feliz agora. 24.200 é o comando pra eles. Já sobre Ivanovic, não vai ter como a gente vender, e sobre o Udinese definiram aqui 16 milhões pelo Scufé. Então se eu mandar 12.900, vocês fecham o negócio, né? Vamos fazer isso? A mesma coisa deu aqui para o Maximilian Meyer, que fechou em 20 milhões... Também que, olha lá, definiram 19 pelo Vieto. E pelo De Bruyne, 19 milhões é o que eles querem. Tá tudo quase indo dando certo aqui, vamos ver o que a gente consegue fazer. 18.400 que eu mando pelo Vieto e vamos agora pros outros jogadores. Sobre o De Bruyne, galera, 13.900 que eu mando mais o Thorgan. Como a gente sempre precisa ter um plano B, galera, vamos mandar para o Maximilian Meyer aqui uma proposta para ele vir pro nosso elenco, vamos lá. E o Cabela aceitou. Ele pode finalmente estar de volta no nosso elenco, galera. E aí? Só que isso, galera, é no episódio que vem. Vou encerrar por aqui. Espero que vocês tenham gostado e a gente vai ver a confirmação, quem vem, quem vai. Será que o mito vai vir? Eu não sei. Eu fiz uma votação, o link tá aqui na descrição. Vote lá se você acha que o Cabela deve vir pro nosso elenco ou não. Beleza, então? Um grande abraço.